Olá, estamos aqui hoje no programa Mulheres em Pauta, com duas companheiras, a Vívia e a Alana, e vamos estar falando hoje sobre um assunto muito sério, que é o assédio sexual no nosso local de trabalho. A gente ficou sabendo, né, Vívia, um relato que você estava contando aí sobre um assédio que aconteceu na região onde vocês atuam. É isso mesmo, Edilene. Em 2012, mais ou menos, para 2013, uma trabalhadora de uma empresa cosmética lá na região, ela nos procurou, né, alegando que estava sofrendo assédio por parte do líder dela, a qual procurou a empresa, mas a empresa não teve atitude nenhuma. Então, ela procurou o jurídico do nosso sindicato, aonde a gente orientou, ela está entrando com um processo, né, de assédio sexual contra esse líder dela. Então, foi um período muito longo, porque hoje, para você provar, né, que realmente qualquer coisa que você queira provar, você tem que entrar na justiça, né, no âmbito trabalhista. E, enfim, esse processo ele foi bem favorável à trabalhadora, a qual o juiz que julgou a ação deu favorável, reconheceu que houve sim esse assédio sexual dentro da empresa. Porém, a empresa, ela não tomou nenhuma atitude com o trabalhador, com esse, né, a gente é trabalhador, mas é com esse assediador. A gente tem que, não pode excluir ele, né, que é um trabalhador, mas acima de tudo ele é um assediador. Então, a empresa não teve nenhuma punição, ela acabou pagando o valor da ação para a trabalhadora. Então, tirou toda a responsabilidade, né, do trabalhador e acabou absorvendo para ela, mas enfim. De lá para cá, houve algumas denúncias, né, que esse assediador, esse líder, ficou um período sem atuação, sem assediar, mas de um período de 2016 para cá voltou a fazer o assédio de novo, né, com as trabalhadoras dessa empresa. E é um absurdo isso, né? A gente acha que é um absurdo. E com tudo isso colocado, a gente solicita, nós do sindicato solicitamos reuniões com a empresa, como a Vívia falou, e até que um dia, de tanto martelar e a empresa não tomar devidas providências, nós, como sindicato, nós tomamos essa providência. A gente foi até a porta da fábrica, fizemos uma conversa com todos os trabalhadores, onde praticamente toda a fábrica sabia do que estava acontecendo. Então, a gente, em comum acordo, a gente bateu o pé e falamos: se a empresa não toma uma atitude, a gente toma. Então, a medida que a gente tomou foi parar a fábrica e falamos com a empresa: ou o assediador, o líder, né, sai, ou ninguém entra. Tendo em vista que a empresa sabe que quem produz são os trabalhadores, então a empresa foi e mandou embora. Por justa causa, porque já tinha o processo, então tinha todo um trâmite. Só que até esse instante a empresa não estava reconhecendo, né? Enfim, o assediador foi mandado embora e as trabalhadoras se sentiram aliviadas devido a carregar aquela cruz, porque já tinha um período longo, né? Então a gente entende que foi uma vitória, porque foi uma vitória. Então é um assediador a menos no local de trabalho. A gente vê, né, a gravidade que é o assédio sexual, né? Nós mulheres já sofremos esse assédio já no trajeto, né, que a gente faz para o nosso trabalho. E o psicológico? Queria saber se, e o psicológico dessa trabalhadora, Vivi? Vocês estão acompanhando, acompanharam ela, estão acompanhando aí o caso, né? Como que fica o psicológico dela? Então, é complicado falar, porque além da trabalhadora carregar um peso, porque muitas das vezes, né, a mulher, eu acho que em qualquer âmbito, qualquer local, ela carrega uma culpa, né? Ah, eu fui assediada porque eu usei uma roupa, eu fui assediada porque eu passei um batom. Então, esse trauma que a mulher, ela carrega, esse peso, não é só ela, porque acaba refletindo também dentro da sua casa, né? Com o esposo, com o filho, porque a partir do momento que a mulher, ela tem um trauma psicológico, que é, porque um assédio sexual é um negócio que eu acho que não tem como a gente explicar, é só passando mesmo. Então, quando ela carrega aquilo para ela, a partir do, ela sai do local de trabalho e vai para sua casa, né? O comportamento dela muda e a família também acaba vendo isso e acaba refletindo. Então, abala toda a estrutura familiar. Então, não é só ela, a estrutura familiar abala junto, né? Né?
Inclusive, a trabalhadora relatou que teve inúmeras brigas na casa, né? Porque de primeiro instante, como a nossa sociedade é muito machista, muito preconceituosa, no primeiro instante não tem como a mulher se sente culpada e muitas das vezes o companheiro não acha que você está dando liberdade. Se você cortar, ele não vai fazer. Se você fechar a cara, ele não vai fazer. Só que muitas das vezes nós mulheres, a gente entende que não é a gente que tá se, como que fala o português claro, se abrindo, né? Só que às vezes não tem como achar uma saída, porque muitas das vezes, como é o chefe, às vezes se retrai. Então fica difícil. Então a gente não pode se retrair. Tem que abrir a boca e tem que falar. Tem que gritar para o mundo o que está acontecendo. Só que muitas das vezes as mulheres não fazem isso. É, o importante que vocês falou é sobre a roupa, né? A roupa, o jeito que a gente se veste, vamos dizer assim, né? A gente coloca uma roupa, muitas vezes é assediada, a culpa é da mulher. Como que a gente pode tá aí dando recado para as mulheres de chão de fábrica, que trabalham, que usam uniforme, para elas estarem combatendo esse assédio sexual? Primeiramente, eu acho que as mulheres ela tem que ter uma reflexão e ter a certeza que a culpa não é dela. Eu acho que a sociedade hoje ela coloca que tudo acontece com a mulher simplesmente pelo fato dela ser mulher. E não é. O fato de eu ser mulher, eu tenho que ter a minha autoestima lá, né? Eu tenho que estar em alta com a minha autoestima e me valorizar. O fato de eu colocar uma roupa colada para ir para trabalhar não é porque eu tô querendo ser assediada. E a empresa, dentro do campo, lá na empresa, a gente não pode tirar a responsabilidade. Porque se a empresa ela fornece um uniforme adequado e confortável, eu não vou precisar usar a minha roupa, gastar o meu dinheiro para atuar, para mim trabalhar. Então, tem que ter também esse lado, que é essencial. A empresa ela tem que dar a condição de trabalho. Se ela não dá, eu vou me vestir da forma mais adequada. Inclusive, a questão do uniforme, o EPI, está na nossa convenção coletiva. Então, as empresas têm que garantir o bem-estar do trabalhador, né? Então, as empresas que não cumprem isso, tá ilegal. No caso, como a Vivian falou, é referente às roupas. O fato de eu estar com uma blusa decotada, gente, a blusa é minha, o corpo é meu. Se eu quero usar, se eu tô com um batom vermelho, isso não quer dizer, porque antigamente tinha aquela história de quem usa batom vermelho é puta. Mulher da vida. Ué, se a pessoa se sente bem, se tá de vestido, se tá de saia, se tá de short curto, é independente, cada um tem o seu corpo. Se eu me sinto bem, eu vou usar e eu tenho que usar. A sociedade que prega esse negócio de que saiu na rua com roupa curta, 10, 11 horas da noite, é porque tá procurando mesmo, que a mulher merece ser estuprada só pelo fato de estar na rua. É tarde? Não, a gente tem o direito de ir e vir como qualquer ser humano, independente. Quando a gente nasce mulher, já tem um fardo que fala, ai, é mulher, não pode. Homem, se fosse homem, pode. Não, não é assim que funciona, mas infelizmente é o que a sociedade prega, né? É, hoje a gente vê, tem uma pesquisa, né, que já mostra que as mulheres elas já é assediada ao caminho do seu local de trabalho. Então, assim, a gente vê também, né, no ponto de ônibus, quando a gente passa aí 5, 4 horas da manhã, 4, 5 horas da manhã, mais mulheres do que homens, né? Então, isso é muito preocupante, a gente fica preocupado com isso. Qual o recado que vocês dão para nós mulheres, né, eu me incluo também, nós mulheres que estamos passando por esse tipo de assédio? Então, tem várias formas na qual a gente tem que se posicionar, né? Tendo em vista que hoje o percentual da humanidade ele é maior o índice de mulher do que de homem, e isso faz com que a gente seja a maioria, e a gente, como maioria, a gente tem que se unir. Tem, a gente do sindicato mesmo, tem o coletivo de mulheres no qual as companheiras que estiver passando por dificuldade, tanto no local de trabalho, dificuldade familiar, pode estar entrando no Facebook, tem informação, pode estar ligando para a gente. Então, tem várias formas na qual a gente, como mulher e como sindicalista e como militante do movimento feminista, a gente está aqui para apoiar e ajudar as companheiras a sobressair. Né? Inclusive, ontem mesmo eu estava lendo um texto referente a trajetos, né? A moça estava indo trabalhar no metrô e tinha um homem que estava assediando ela, se esfregando nela e tudo mais. Aí teve uma outra moça do lado que escreveu um bilhete e disse: "Moça, se esse rapaz estiver te assediando,
Pode conversar comigo, a gente conversa como se fôssemos amigas, e assim ele vai perceber que você não está sozinha. Então a moça fez isso e cortou. Então, assim, a gente não pode ter medo. Nós temos que falar. Se for no local de trabalho, procura o gerente geral, alguém superior, não fica aguardando. E também é o fato de, às vezes, estar tá sofrendo aquilo, de confiar em alguma pessoa, e às vezes essa pessoa vai, começa a espalhar burburinhos, e aí o negócio cresce mais. Mas, assim, tem que procurar as pessoas adequadas, né? Inclusive, a gente, como a Vivian e a Edilene falou, a gente faz parte do coletivo de mulheres, estamos à disposição. E independente do dia e horário, se você se sentiu ameaçada, sexualmente, moralmente, procure o sindicato que a gente tenta ajudar o máximo que a gente puder, a gente vai correr atrás. E além disso, acho que para complementar, tem também, né, as delegacias das mulheres, na qual a gente sabe que ela é falha porque ela funciona, pelo menos lá para São Paulo, de segunda a sexta, mas é o que a gente tem. Então a gente tem que procurar os órgãos aonde a gente vai receber ajuda. O que não pode acontecer é a gente ficar quieta, sofrendo calada. Tem que procurar ajuda. Obrigada, Lana. Obrigada, Vívia. Esse foi o programa Mulheres em Pauta e até o próximo.